Manoel e Rosa vivia no sertão, trabalhando a terra com as próprias mãos, até que um dia pelo sim, pelo não, entrou na vida dele o santo Sebastião. Trazia bondade nos olhos, Jesus Cristo no coração. Procurou pelo sertão todo mês de fevereiro. O dragão da maldade contra o santo guerreiro. Procura Antônio das Mortes. Todo mês de fevereiro, procura Antônio das Mortes, procura Antônio das Mortes. Todo mês de fevereiro, andando com vem procurando noite e dia, burisco de São Jorge. Vem procurando noite e dia. Burisco de São Jorge, vem procurando noite e dia. Burisco de São Jorge, burisco de São Jorge, burisco de São Jorge.
tem os seus olhos pra enxergar com atenção. É coisa de Deus e diabo lá nos confins do céu.